Bom, boa tarde a todas e todos e todos. Estamos começando aqui mais uma é, live de arte ao vivo. Estamos retornando às nossas lives que aconteceram durante todo o primeiro semestre desse ano. Esse é o canal Arte ao Vivo. Eu sou o Lúcio Agra e sou o criador do canal. E estou aqui. É, hoje é, e estarei nos próximos, no, pelo menos no próximo um ano, né, com esse canal, como também sendo um projeto de extensão do Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da Universidade Federal do Reconcavo da Bahia, onde sou professor. E hoje eu resolvi fazer essa live rapidinha. É, como uma espécie de pré estreia ou reestreia do uh, do canal Arte ao vivo para falar um pouquinho com vocês sobre este uh, isto que está aí que é o bailado do Deus morto que a gente viu ainda agora eu mostrei ainda agora aqui a, a imagem né é, bailado do Deus morto que por sua vez é, originalmente era uma, foi originalmente uma montagem realizada pelo, pelo Flávio de Carvalho. Deixa eu abrir aqui a outra imagem para botar para vocês. Foi a montagem feita pelo Flávio de Carvalho nos anos 30, em 1931, por aí, 31, 33, nunca sei, deixa eu ver aqui. Para não falar bobagem, eu sempre confundo essa data, então eu vou consultar aqui o meu livro do, do Camilo Osório, que chegou mais recentemente, em 1933, isso mesmo. É, em 1933, Flávio de Carvalho é, fez, é, montou essa peça no que viria a ser o Clube de Artistas Modernos. Eu queria que vocês observassem que a montagem é, é uma, uma. Eu vou ampliar um pouquinho aqui a imagem para vocês verem melhor. A montagem era uma montagem tremendamente moderna. Né? Deixa eu subir um pouquinho a imagem aqui para vocês verem melhor. Era uma montagem tremendamente moderna. Eu queria que vocês prestassem atenção a alguns detalhes é, interessantes. Primeiro, Em primeiro lugar, todos os atores estão usando máscaras. Né? Todos os atores estão usando máscaras. As máscaras são metálicas e foram confeccionadas pelo próprio Flávio de Carvalho. Do mesmo modo, o cenário que vocês veem aqui. É, de, é todo metálico, e atrás ainda tem o que parece ser é uma porta de correr metálica, porque esse aqui era o clube de artistas modernos, onde o Flávio de Carvalho realizou, na década de 30, clube criado por ele mesmo, e onde ele realizou a montagem do Bailado do Deus Morto. O Bailado do Deus Morto era originalmente uma ideia é, que ele e Oswaldo de Andrade tiveram, e não se chamava Bailado do Deus Morto. Mas era a ideia de fazer o teatro da experiência. O Flávio de Carvalho, sempre muito entusiasmado com essa ideia do teatro da experiência, ele então pôs mãos à obra imediatamente, começou a trabalhar né, e tinha engajado várias, várias pessoas importantes da época, entre artistas visuais e atores, que todos é, se comprometeram em participar. Não, vamos lá e tal, que eu vou fazer o teatro da experiência. Oswald, inclusive, está escrevendo um texto especialmente para isso. E ele, de fato, Oswald de Andrade estava escrevendo um texto que viria a ser O Homem e o Cavalo, mas quando começou a chegar perto da estreia combinada, as pessoas começaram a pular fora, inclusive o próprio Oswaldo Andrade. E aí, assim, faltando duas semanas, uma semana para para começar o tal do Teatro da Experiência, Flávio não tinha nada. Então, o que, que ele fez? Ele recorreu aos amigos mais próximos, principalmente o pessoal do samba. Então, vocês vêm aí que é o segundo detalhe que eu gostaria de chamar a atenção, é que a maior parte dos participantes da cena, como vocês estão vendo aí, são negros. não né? Havia uh, mulheres negras como atrizes e atores negros também. Né? E uh, ele, as pressas, ele, Flávio de Carvalho, às pressas, escreveu um texto que viria a se chamar justamente O Bailado do Deus Morto, o nome Bailado. Se justifica e não dança do Deus Morto, porque naquela época o termo usado para designar a própria dança era bailado, termo esse que, inclusive, eu tenho notícia que ele permaneceu existindo até pelo menos os anos 50, né, na, no, no vocabulário brasileiro para as artes cênicas, então não consideradas dessa forma, mas seria assunto para uma outra, uma outra conversa. Mas aí vocês têm. É, Atores fazendo um texto que o Flávio de Carvalho elaborou de última hora, assim como também ele fez uma série de máscaras. Entretanto, esse última hora não significa que ele tenha corrido para fazer isso de qualquer maneira, ao contrário, Flávio, inclusive, chegou a publicar no jornal o Homem do Povo, que era feito por. Por Pagu e Oswaldo de Andrade, ele chegou a publicar um texto que eu considero da maior importância, que eu acho que devia ornar, inclusive, os, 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 as coletâneas de textos importantes das artes cênicas ou artes do corpo do Brasil, mas que infelizmente não, não aparece muito, é um texto em que ele apresenta justamente o teatro da experiência, o que seria o teatro da experiência. Tantas e tantas coisas que ele coloca lá, que hoje são. Começam a ser usadas algumas, outras já são usadas. Né? A ideia do Teatro da Experiência de Flávio de Carvalho é realmente espetacular, é, não no sentido do espetacular é, que costumeiramente a gente usa, né, de assistir a um espetáculo. Ela, na verdade, essa concepção, na verdade, é uma concepção anti-espetacular. Né? e mesmo no teaser é, que, em que Zé Celso fala sobre o Balado de Deus Morto, ele fala ele que é um anti-espetáculo. Isso é muito interessante, porque, é, vindo do próprio Zé, é, que é uma pessoa diretamente de teatro, demonstra muito claramente a consciência que foi adquirida a partir da descoberta ou da redescoberta desse material. A redescoberta desse material se deu, a princípio, é, após a morte do, do, do Flávio de Carvalho, que ocorreu em 73, mais ou menos uma década depois, nos anos, nos anos 80, no início dos anos 80, o Walter Zanini, à frente da curadoria da Bienal de São Paulo, da 17a Bienal de São Paulo, fez uma grande retrospectiva da obra do Flávio de Carvalho. Entre mentes, outras coisas também saíram: livros e, e publicações de amigos que cada um, conta, cada um contava a sua maneira. A história da sua amizade e da vida do Flávio de Carvalho, né? dessa personalidade tão polêmica que não se resume só ao teatro, já vou avisando para quem não conhece. Ele é, na verdade, eu vou usar a expressão usada por é, Guilherme Gomes Penha para se referir a uma pessoa semelhante, que teve importância semelhante no México, que foi o Felipe Ehrenberg. Ele dizia que o Felipe Eremberg, que era muito mais velho que ele, que já está falecido, infelizmente, que era o Godfather da performance mexicana. eu diria que o Godfather da performance brasileira é o Flávio de Carvalho. E quando eu digo da performance brasileira, eu falo da arte da performance, não estou falando só da, de um teatro performático, vamos dizer assim. Mas uh, o que acontece com o Bailado do Deus Morto é que. Ele acabou não tendo uma temporada muito longa, porque foi interditado pela polícia. Sim, isso aconteceu, não era um regime, supostamente não era um regime ditatorial, né? ainda era o começo da nova República da época, né? tinha havido a Revolução de 30, Entretanto, o chefe de polícia de São Paulo e tal entendeu de atender as reivindicações de pessoas que foram assistir ao bailado e não conseguiram suportar. Aquilo que era dito na peça, como por exemplo, Deus está morto, que é proclamado desde o início, e às vezes a, a associação da figura divina à figura da puta, coisa que a Antonin Arthur também viria a falar, ele iria comparar Deus a um percevejo, por exemplo, ou seja, isso era uma coisa que estava. O, o, o Flávio de Carvalho estava totalmente up to date com o que estava acontecendo na época, né, estava totalmente. Enfronhado com isso, não posso dizer se ele conhecia exatamente a obra de Arthur, mas de certo, de certo ele tinha toda a consciência da época é, anticlericalista, antirreligiosa, etc. E, e então ele pro, proclama no bailado o, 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 a morte de Deus, né, o fim das interdições divinas né, e a possibilidade da liberdade, é, que inclui, evidentemente, a, a liberdade sexual. Né, a, a, o principal é, tabu de interdição né, é, das sociedades ainda nessa época sobretudo da sociedade brasileira e se escandalizou uma certa fatia da burguesia de São Paulo que imediatamente acionou os seus próceres para isso que são os, o, a, a força pública se, é, que não é pública que é uma força a serviço desse, dessa elite né, quer dizer a polícia que fechou não é? o, o primeiro foi o delegado assistir, não viu nada demais, mas devido à pressão de outras pessoas, ele acabou fechando as apresentações e foi fechado inclusive violentamente as apresentações do Bailado do Deus Morto. E aí ele, foi, ele não voltou a isso, ele Flávio de Carvalho, não voltou a isso até que é, já mais recentemente houve algumas, alguns esforços de montagem, e eu estou fazendo essa live aqui hoje para falar principalmente do esforço de montagem feito pelo, pelo Oficina agora. O Oficina tinha feito uma montagem anteriormente, né? É, ele está fazendo, deixa eu trocar a, o compartilhamento de tela aqui, é, compartilhar com vocês a, a, o, o... Cadê o... Uma guia aqui do Teatro Oficina... É, quero compartilhar com vocês isso para poder vocês saberem que vocês podem comprar o ingresso no próprio Teatro Oficina, né? e foi o que eu fiz. Eu comprei o ingresso no próprio Teatro Oficina, no próprio site do Teatro Oficina, e fui assistir a montagem do Bailado de Deus Morto. Eu, eu conhecia anteriormente a montagem, a que eu tive a oportunidade de ver. Foi essa essa montagem aqui que eu vou ampliar um pouquinho para mostrar para vocês. É, a, a foto não vai estar tá com boa resolução, mas. Uh, deixa eu trocar aqui. Não sei se essa está sendo compartilhada, então peraí, eu estou com um monte de telas aqui. Deixa eu trocar o compartilhamento, sair dessa. E compartilhar essa aqui. A que eu conheci foi essa montagem aqui. Essa montagem foi feita pela, na FAAP por ocasião de uma bela exposição retrospectiva do Flávio de Carvalho. Nessa montagem, é, que foi feita, é, segundo a Severa, a, o próprio programa da, da, da peça foi feita absolutamente de acordo com o modelo original, usando máscaras que eram ou originais do próprio Flávio de Carvalho, réplicas muito bem feitas das máscaras. E foi ah, dirigida pelo. Ai, meu Deus, eu, eu sabia, eu tenho até isso aqui. Foi dirigida por, um, eu acho que é João Carlos Serrone. E foi. Ah, teve a, a curadoria da exposição, era da Denise Matar, a exposição que foi lá mesmo, no Museu de Arte Brasileira da FAAP. E a, a, a direção artística era do Guilherme Snard, o mesmo Guilherme Snard, curiosamente, que era vocalista da Banda Zero nos anos 80, é o mesmo. É, eles fizeram essa montagem que era canônica, digamos assim, era uma montagem absolutamente correta, não né, é? E era uma, não era nenhum, era uma reconstituição, mais precisamente, porque eles fizeram, tentaram fazer o máximo possível, reconstituíram até mesmo o cenário com a, a porta de ferro, né, artificial no caso do teatro, porque foi feita dentro do teatro. É, o problema dessa montagem era exatamente isso, quer dizer, ela de alguma maneira, fazia um processo de recognição. Ela colocava tudo aquilo que o, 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 o Flávio de Carvalho tinha proposto como uma linha de fuga do teatro, ela reconduzia isso ao teatro. Né? A montagem agora do, do teatro-oficina já não faz esse tipo de coisa. Então, deixa eu trocar aqui a imagem, interromper primeiro isso aqui. E vamos trocar aqui a imagem para vocês terem a imagem é, essa imagem aqui que eu quero compartilhar agora Deixa eu tirar do. vamos trocar aqui a imagem é muita tela que eu estou mexendo depois que dei um upgrade aqui aí o negócio ficou tenso bom vamos lá é... Nessa montagem agora eles estão usando réplicas no debate após a apresentação de domingo, que foi a estreia na web. O Marcelo Drummond explicou que essas máscaras são máscaras que são réplicas feitas a partir dos croquis originais do Flávio de Carvalho. E elas já estão apressadas, inclusive no mercado de arte elas custam bem caro, diga-se passagem, mas são certificadas por galeria e tudo mais que é a galeria que atualmente administra a obra do Flávio de Carvalho. E é, as máscaras compõem-se dentro do, da apresentação de uma apresentação que originalmente foi feita numa numa galeria. Então o próprio Marcelo também descreveu isso. Se vocês colocarem aqui no, no, no Google ou em outro buscador, botarem Bailado do Deus Morto, vocês vão achar as, inevitavelmente as fotos desta a, dessa exposição na galeria que é inclusive a galeria que agora administra a obra do Flávio, se não me engano. E aí vocês vão ver lá a, a fo, algumas fotos dessa apresentação. Parece que havia um vídeo, inclusive também eu cheguei a ver isso da apresentação do Bailado Deus Morto nesta galeria e também houve incursões do Bailado Deus Morto, por exemplo na Bienal, em Bienal recente, não me lembro exatamente qual, né? Mas em Bienal recente houve também incursão do Bailado Deus Morto. E aí veio a pandemia quando eles iam estrear no próprio teatro. Então eles estão fazendo um outro espetáculo no teatro que é o Paranoia, né? Que eles vão fazer, estavam dizendo que vão fazer a tentativa, inclusive, de fazer do próprio teatro oficina fechado, só com eles, e o bailado do Deus Morto, por sua vez, é feito a partir da residência de cada um. E isto é que torna a coisa mais interessante. Eu não vou falar muito tempo a respeito da, da, do bailar do Deus Morto, é, porque. É, interromper isso aqui e pedir outro compartilhamento, porque eu já, não do Barlado das Mortos, eu não vou falar muito a respeito da, da questão do, do Flávio de Carvalho, porque aqui mesmo no canal vocês podem encontrar é, duas partes, em duas partes, em duas lives, né, que estão aqui, é, vocês encontram isso aqui na, na listinha né, do, da playlist de Artes ao Vivo, vocês encontram Artes ao Vivo, Flávio de Carvalho, parte 1, Arte ao Vivo, Flávio de Carvalho, parte 2. São duas lives que eu fiz né, faz, falando sobre o falando sobre o, o Flávio de Carvalho, detalhando em minúcia, eu me basei no texto que eu publiquei no livro Masculinidades, detalhando em minúcia o trabalho... Do, do, do Flávio de Carvalho aqui embaixo na explicação do vídeo vocês encontram aqui mais embaixo vocês encontram todas as referências os livros que eu usei tudo mais está tudo indicado aqui e aqui vocês encontram é, as duas lives que eu tô mencionando em que é, pessoas que tenham mais interesse pela obra do Flávio de Carvalho poderão então recorrer a essas a essas duas coisas a essas, dois, essas duas essas duas Uh, lives que eu fiz falando detalhadamente, fiz até aqui no Facebook que hoje estão no canal Arte ao Vivo assim como essa live que está acontecendo agora, depois irá para o canal também Arte ao Vivo, né? na playlist Arte ao Vivo justamente, que é a que dá nome ao nosso canal. Então eu não vou falar muito disso, mas eu quero fazer por fim um comentário sobre o, o próprio a própria montagem uh, uh, online né, do bailar do, do Deus morto online. Primeira coisa que eu posso dizer é que isso é o tipo da coisa que poderia dar muito errado, né? E eu quem está falando isso é alguém que já passou por algumas experiências assim meio atrozes em relação a essa questão. Alguém deve se lembrar, por exemplo, que no semestre passado teve um dia que eu estava com um problema de internet aqui e também com o um computador que eu estava operando na época, foi tão complicada a coisa toda que no final eu desisti de fazer a live e tive que fazer na semana seguinte, né? É, a gente às vezes tem que fazer isso. Esse esse meio, esse veículo que a gente está usando agora, ele muitas vezes nos exige certas coisas que a gente não poderia fazer no meio uh, no meio tradicional, no, em presença. E ao mesmo tempo também ele nos propicia outras coisas, né? Então é preciso aos poucos ia aprendendo, que é o que eu estou tentando fazer também, a usar esse recurso. Né? O oficina aprendeu muito bem a usar esse recurso. Eles fizeram o, a live toda usando uma plataforma de compra de ingresso articulada com o Zoom. É, a razão por que a maior parte das pessoas está usando o Zoom é porque o Zoom tem uma, um, um nível de estabilidade confiável e tem sido já. A plataforma que mais frequentemente se usa para fazer esse tipo de coisa. Mas seria possível fazer também por uma versão paga aqui do StreamYard ou por algum outro programa? Existem outros programas que podem fazer isso também. É, o principal deles é o OBS, que é, o programa, é um programa gratuito né, e que eu estou é, é, procurando aprender agora para futuramente passar a usar aqui. Né? E eu é, estimulo a todo mundo que tenha vontade de fazer lives, que procure, é, comece procurando esses programas que são open source, porque todos os outros foram construídos a partir dessa matriz, o do OBS. É, eles fizeram no Zoom e, como eu disse, podia dar tudo errado, mas o resultado foi impressionante. Em primeiro lugar, eu nunca vi. É, tantas transições entre telas. Vocês vejam que aqui eu faço algumas. Eu tenho feito até uma coisa temerária, que é soltar a vinheta, é, fazer uma cabeça, soltar a vinheta e entrar. Eu sempre erro isso, dá sempre algum chabu. Isso é uma coisa muito difícil de fazer sozinho. A gente tem uma pessoa operando isso e fazendo isso de forma excepcional. É, Para quem já conhece o meio e tal, às vezes você percebe uma que outra falha, mas é uma coisa simples Absolutamente insignificante, que não compromete nada. Então, o primeiro impacto que você tem é de ver, né? ah, primeiro, o cuidado com que eles recepcionam você como espectador virtual. Né? Você recebe uma série de instruções de como você pode assistir, essas instruções são repassadas é, no momento em que começa a função, né? e depois. É uma sucessão de imagens incríveis e cada um dos atores está na sua casa com uma iluminação própria, usando dos seus recursos para fazer parte da, da apresentação. A segunda coisa que é, ainda falando sobre o aspecto técnico, é que o som também é impecável e sim, também os músicos ao vivo estão tocando ao vivo. Aí Nesse caso, eu nem sei como explicar para vocês, porque isso é uma história bem mais longa, o quão difícil é a gente estar tá tentando fazer isso aqui. Por exemplo, eu, Paulo Hartmann e Theo Ponciano, estamos trabalhando em cima disso, faz alguns meses que resultaram nas, nas primeiras versões, ainda bem precárias, do Trilhas Horrorosas que vai ao ar. Estava indo ao ar é, a cada 15 dias, nas quartas-feiras à meia-noite aqui no canal, e agora vai passar a ser mensal, justamente por causa das dificuldades que a gente tem encontrado para poder entregar o material com a melhor qualidade possível. E a gente não estava fazendo ao vivo. O oficina faz a apresentação, ao contrário do que alguém possa pensar, ao vivo. Ele usa trechos de coisas gravadas, mas ele, como por exemplo, os lindíssimos trechos de. de Vídeos do Flávio de Carvalho que aparecem, é, de documentações do Flávio de Carvalho que aparecem em determinado ponto, mas além disso, você tem uma sucessão de imagens, às vezes vertiginosa, que ocupa a tela toda. Recomendo a quem for assistir, tente assistir, se você tem uma televisão daquelas grandonas na sua parede, tente assistir, é possível configurar o Chromecast ou outro programa para fazer é assistir ao vivo. Vale a pena porque a experiência se multiplica, assim como também, se você não puder e assistir no celular, a experiência do celular, segundo narrou uma das pessoas que assistiu, também é igualmente é, muito muito interessante, porque você fica passando os atores e você tem sempre alguma coisa para ver. Você vai saltando de um para o outro. É, é um. um uma, agora falando propriamente sobre a performance, ela é, é construída de forma muito inteligente e que dialoga permanentemente com o momento que a gente está vivendo os atores todos estão atuando para a câmera com plena consciência do que eles estão fazendo na câmera né é, é um tipo de atuação que é uma atuação não não naturalista o que torna tudo muito interessante né e eles atuam usando aquilo que eles têm né, que a gente tem que é esse limite do quadro. né? E eles, então, usando esse limite do quadro que antigamente a gente estudava é, como sendo plano americano, né, que é aquele que foi inventado, o limite da talking head, da cabeça falante, né, que foi inventado pelos americanos, para se chamar plano americano, né, essa coisa da televisão e da televisão ao vivo, eles usam isso de forma é, impressionante, eles usam o um movimento. Existe um movimento para frente, em direção à tela, esse movimento que eu estou fazendo aqui, e existe um movimento também das mãos em torno da cabeça. Né? E, portanto, é uma absorção extremamente inteligente da limitação que a gente tem para usar isso. E, além disso, eles, eles me disseram, inclusive, que, que, que usaram o texto, praticamente o texto integral do Flávio de Carvalho, que demonstra a visão extraordinária do Flávio de Carvalho e a durabilidade dessa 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 desse, dessa concepção do Flávio, né? O quanto isso era avançado? Olha, é só fazer um parêntese aqui. De vez em quando vocês vão ver escurecer um pouco assim, é que o sol aqui escurece. Eu estou procurando usar uma iluminação natural e essa câmera tem um sistema de compensação um pouco mais difícil, né? Eu estou usando uma câmera mais precária, então algumas vezes Vai ficar uma cena assim um pouco mais expressionista como essa, depois talvez ilumine novamente quando o sol volta, até tá? tem nuvens e tal, enfim, está rolando uma coisa mais ou menos assim. É, mas é, eles fazem uso, então, do texto de forma a reforçar no texto aqueles índices mediante os quais você pode pensar o momento que a gente está vivendo. Por exemplo, a figura é, é, do. Eu não me lembro se é o. É um comentarista, tem um, um nome começa por ele, mas eu acabei esquecendo. Mas tem um personagem que é uma espécie de hierofante que vai apresentando a situação toda que tem um gongo e esse personagem, por exemplo, ele vai, ele, ele tem atrás de si projetada a palavra medo, não é? e, ao te, e o tempo todo há uma alusão a essa situação, que é uma situação vivida de censura, de interdição e de medo e vamos nos lembrar que Flávio de Carvalho era um homem libertário às portas de um regime autoritário que já se desenhava lá pela altura de 1973 e que era claramente autoritário no estado onde ele vivia então aquilo já era uma era uma luta que ele já estava desenvolvendo ali através do, do clube de artista moderno naquela época você tinha esse, esse texto nesse né, argumento contra a tacanhice, contra o reacionarismo contra os pensamentos atrasados porque era coisa assim da utopia modernista né? hoje a gente já não tem a, a, a demanda pela qual a gente reivindica é, uma luta tem que ver com outras coisas mas o oficina soube atualizar essa esse inclusive essa essa perspectiva no que ele, Faz, acaba fazendo uma coisa muito interessante. Né? Acaba trazendo a, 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 a discussão moderna, atravessando o assim chamado pós-moderno e chegando até hoje. E encontrando lá no moderno o que dele a gente pode retirar que possa ser interessante para a gente, em 1933, o que, que em 1933 reverbera ainda hoje: de. Da, da montagem de, de 1963 do de Deus Morto. Porque ainda é possível dizer que Deus morreu? E que Deus é esse que morre nesse caso? Não é? A gente sabe que pode ter muitas conotações isso. Então, esse também é um aspecto que é muito interessante, é, muito bem trabalhado pela pelo oficina. É, há uma homogeneidade das imagens há uma, uma sabedoria inclusive do uso do fundo preto e da continuidade desse fundo em relação às imagens há, não há nenhum esforço no sentido de uh, digamos ocultar ou criar algum esquema que as pessoas esquecessem de que estão numa plataforma de streaming ao contrário é, e isso eu acho assim absolutamente certeiro porque vai na contramão de tudo que está se fazendo por aí, que geralmente tenta, né, sobretudo nas lives de, de, de cantores e tal, se tenta fazer com que ah, vamos esquecer durante alguns, algumas horinhas dessa, dessa coisa horrível da pandemia e tal. Eles não, eles fazem um outro tipo de abordagem, eles nos põem é, direto de cara com a situação, né, nos expõem de cara a situação. E, com isso, eles nos põem é, a, numa conversa com essa situação, numa conversa inteligente com essa situação. É, essa conversa inteligente, ela incorpora todos esses aspectos da incomunicabilidade ou das dificuldades comunicacionais, o teste do canal, né? Há muitas coisas que hoje as pessoas estão falando assim: "Ah, por causa da pandemia". Uma das frases mais citadas é: "Vocês estão me ouvindo?". Isso aí já foi descrito por Roman Jacobson numa coisa chamada função fática, que eu me lembro que durante muitos anos alunos de faculdade confundiam com a função fátima, que não existia. Né? a função fática que é a função de teste do canal, nós estamos de novo testando canais, a questão da relação disso que nós estamos usando com a televisão, que já teve vários estudiosos que trabalharam essa questão da relação com a televisão, né? então tudo isso está ali é, presente na discussão é, é, do, do, do que o, o Oficina propõe nessa, nessa live do Deus morto eles, eles, eles falam Bailado do Deus Morto a live. Né? É, ou seja, eles fazem questão de chamar atenção para o fato de que se trata efetivamente de uma live e não de um espetáculo teatral no sentido tradicional. Ok? É isso basicamente que eu queria falar para vocês, ou seja, recomendar fazer um. dar uma força para o pessoal, recomendar muito que vocês assistam. É, tem várias opções de preço de ingresso. É, quem puder, escolher a opção com é, um preço maior para ajudar o, o Teatro Oficina que precisa também da nossa ajuda né? para o venerável Teatro Oficina continuar é, levando adiante a sua proposta antropofágica né? e, é, sobretudo, também não queria deixar de falar isso, o quanto essa, essa esse evento é, nos chama a atenção para. Pra, o quão equivocado é você fazer uma recusa em bloco do modernismo, talvez em nome, por exemplo, do fato dele ter sido conduzido em determinada época, no seu início, por uma elite é, paulistana, que de fato era, mas que não era elite condizente com o pensamento de elite da época. Né? O, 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 o Oficina, no, com a sua. A sua mantendo sempre a sua referência base a Oswaldo Andrade nos lembra, né, de que Oswaldo Andrade não foi o êxito da burguesia paulistana, ao contrário, ele representa justamente a, a falência dessa burguesia e ele é com o seu próprio corpo, com a sua própria vida, a exemplificação da debacle dessa aristocracia e que portanto a gente tem muito o que aprender com essa, com essa com essa história e com esses textos né, e com esses saberes, não fosse o fato do próprio oficina ter sido fundado em torno da da expressão oswaldiana através do Rei da Vela e ter sido o principal é, recuperador, junto com outros esforços, da obra do Oswaldo Andrade. Então, é, com isso eu me despeço para vocês, de vocês, é, recomendando muito que vocês assistam o Bailado de Deus Morto. É muito legal. Não deixem de ver a live da oficina, tá bom? Um grande abraço e semana que vem estaremos aqui com é, uma nova fase do Arte Ao Vivo, que eu chamei de Desconstruindo o Espetáculo. Né? Nós vamos, durante esse, esse segundo semestre, fazer nós fizemos um caminho é, sobre a história e o funcionamento das artes ao vivo no primeiro semestre, agora a gente vai. Fazer uma remissão a um determinado tipo de arte ao vivo, que é aquela é, é, conhecida pela denominação espetáculo, e a gente vai desconstruir essa noção de espetáculo e entender por que, que arte ao vivo não é espetáculo. Mas isso a gente vai falando a partir da semana que vem. Um grande abraço a todos e até lá.